Hoje a gente vai conhecer o loteamento Jardim Europa. Você já conhece? Ainda não? Então vem comigo, vamos conhecer! Sound the alarm, I'm coming up. We'll have a ball, I'm sweet like a buttercup. Your Barbie doll, show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. Don't stop, turn it up.